Okay. Where to start? My name? It's Ethan. Ethan Winters. It's been 3 years since everything happened at the Baker House. I was looking for my wife, who disappeared. I got an email from her. She told me to come get her. And of course, that's how I ended up in the middle of nowhere, Louisiana. I found Mia being held captive in a dark basement. She wasn't thinking right. She attacked me like some kind of wild animal. Later on, I found out that she was infected by a special kind of mold. Foi infectada pelo mofo. I looked all over the house trying to find an antidote, a vaccine, anything. The people who lived there were already infected. What was left of them wasn't human. Tomou-lhe um soco do Barnabé, mano. The source of the infection was a bioweapon that looked like a little girl. Her name was Evelyn. I fought the fucked up family and was able to treat Mia's symptoms with a serum. Trai a consciência esse mês, mas tu tentando me redimir. Com 100 bits, Vitor Belo. Then Chris Redfield and his soldier boy. Presta atenção no trabalho, Sub. And saved the both of us. Is that enough? I really don't want to talk about what happened anymore. O famoso lobo vidente, a vila. It's all over now. Bom, então esse foi o resumo da história do Resident Evil 7. Né, a gente foi pra casa da mulher, sei lá, sabe-se lá por que diabos a mulher tava na casa do Barnabé. E ele apareceu lá na casa do Barnabé, a mulher foi infectada pelo mofo, virou o demônio do exorcista, e depois apareceu o Chris. Caralho, como poderia ficar mais louco? É o que a gente vai ver nessa nova saga do Resident Evil, né? Agora, vamos lá. Caralho, vilarejo das sombras. Essa porra não é possível. Essa porra é o sonho do Ethan, maluco. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees. Nem começou e já estou assustado, mané, kkkkk. 5 meses já faltam, 4 para nascer o nosso Baltarzinho. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. A mula sem cabeça, maluco. The girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew cavalo de fogo and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beast. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
gifts we gave, but more you took, she snarled. Ah, so tá. More in turn is due. Oh, bebê, a cabeção, mano. The girl was trapped inside a mirror. Porra, eu não deixaria essa mulher endemoniada cuidar do meu filho, não. She's asleep. Mesmo que ele tivesse essa cabeça de laranja aí. Story. She's only 6 months old. Caralho, a mulher é doente, cara. The store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. E caralho. You're just being paranoid. It's not. Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember it. I can't blame her. Caralho, posso jogar o game já? Nothing. I'll put her down. Vamos beber a cabeção. Ai, que bebezinho, cabeção. Que fofinho. Ai, que fofinho. Deixa eu beber a cabeção tonta. Bom. Começou. Valeu aí, galera, que tá vendo o Prime. Cadê a Uli? Valeu, meu Prime. Tá muito alto esse barulho. Bom, tá tudo perfeito aí, galera. Tá lento, tá na velocidade perfeita, tá? Perfeito, né? A caixa de som da Edfie. Prime, valeu, meu Prime. Quero ver o Vanil Sing. Our taste in music's definitely improved over the years. You mean mine has. Vamos ver as músicas. Discos de jazz que você nunca conseguiu ter na juventude. Three years ago, I couldn't even imagine something like this would happen. Oh, ela grávida. Bebê de Rosemary. Oh, Mia. What a miracle. Hurry up and put Rose to sleep, will you? Pô, já tá dormindo já o bebê, cabeção. Once you're a big girl, we'll have a drink together, all right? Mom got you another new book? Ah lá, a câmera tá na nossa cabeça agora, né? Porque não dá pra ficar no peito que ficar no bebê cabeção. Né, podia ser sempre assim, né? Ou será que no Resident Evil 7 é? Não prestei atenção nisso. Nesse aqui, no 8, né? Vamos ver aqui. Nossa, mano. Tá bonito o game, mano. Prime. Cadê o temido Hulk dos anos 80 e o Van Helsing com o machado da Bloodborne? Já já eles vão aparecer aí no game. Vão invadir a casa aqui. Ó, bebê cabeção. She's going to grow beautiful. Nossa, mano. Será que a Mia vai virar o demônio aqui de novo? Comida da Rose. Cereal de arroz, purê de banana,
purê de batata doce, creme de espinafre, Ethan. Não dê açúcar nem mel para ela. E nada de cogumelos alucinógenos. Nossa, mano, um bolinho, mano. 2 de fevereiro de 2021, 6 meses da Rose. Her birthday will be here before we know it. They grow up fast. Nossa, mano. Enjoy it while we can. Valeu, meu Prime. Tá assustado, né? Mia makes everything by hand, so this stuff keeps piling up. Don't get too close to me when I'm cooking, babe. Caralho, que isso, cara? Você vai virar o demônio? A cabeça dela vai virar pra trás e olha o Resident Evil. Hey, what are you doing, mister? Licença sarradinha. Licença sarradinha. Sarrando a minha com o cabeção do bebê. Prime. Bom, eu não sei se eu tenho que encaixar o bebê aqui nesse carrinho aqui, né? Ou, mas eu não quero encaixar ele agora não, quero ver o que tem lá em cima. Essa casa tá sombria, mano. Calma, bebê. You're there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. It's too scary. Caralho, é mó casarão que o maluco mora. Your mama and I love this song so much. Caralho, tô gostando do game, cara. Acho que o game vai ser maneiro. Só quero ver quando o Ethan vai... Será que o Gabriel tá aí? Gabriel, já faz uma thumb lá minha com cara de lobisomem, mané. Depois do incidente, ela entrou numa rotina rígida de tratamento. Então ela continua doida, né, Mia? Olha o banheirão do Ethan. Ih, tesourinho de cá. Why do I even keep this around? I should get rid of it someday. O bebê tá fazendo barulhinho daquele bicho do Minecraft aqui. Do Golem, né? Gotta do a deep clean before Rose starts walking around. Arquitetura de castelos e forte do leste europeu sob uma ótica histórica por George Trevor. Porra, tem que apertar o botão 3 vezes pra conseguir ler a parada. Jornal. Conclusão do incidente de gás de Dovey. Valeu, meu Prime, Leo-san! 5 meses, mané. Valeu, meu Prime. A comissão terminou a investigação do dia 18 sobre o vazamento de gás de Dovey na Louisiana 2017 e concluiu que a causa das mortes foi um vazamento de gás natural acumulado nas rochas de lama sobre a área. Jack Baker, 57, e sua família foram expostos ao gás e faleceram. Há indícios que Ethan Winters e sua esposa também estarem por perto, mas eles não foram encontrados. Quem encontrou eles foi o Chris. Toda a área foi isolada pelas autoridades, que dizem que a área só voltará a ser habitável em no mínimo 10 anos. Everyone's forgotten about this already. Nossa, mano.
Que já foi, né? Não, fui aqui? Almost there, honey. Almost there, honey. Ah, já vim aqui já, né? Ou tô ficando doido? Não. Nossa, mano, que quarto é esse, mano? É o quarto do bebê cabeção. Vou botar o bebezão pra dormir ali. É, então o bebê tinha que dormir aqui mesmo, né? Não, no, não naquele berço. Para de chorar. E ela cozinhando ali. Um bebezão no barrigão. O nascimento do baby. Caralho, maneiro. Ah, bebê. Gucci Gucci. Examinar. Nome, Rosemary Winters. Ou seja... Ah, não. Esse é a gente, né? Rosemary é a menina, né? Bebê de Rosemary. É o bebê Rosemary. Altura, 62 centímetros. Peso, 6 quilos. Exame, audição... Visão, tato, teste de reflexo, bons resultados em todos os testes, paciente saudável. Outras observações, a BSAA fornecerá os resultados dos exames de fungos patógenos. O Hospital Memorial de Applefield, esse bebê da BSAA, essa porra é Tyrant, hein? Eu tô achando que essa porra é um Tyrant Baby, mané. Com a cabeça desse tamanho, com certeza essa porra é um Tyrant. Rose is fine. É o bebê Tyrant, mané. Fala, já meu caro. 8 meses. Valeu, Luxer. É porque já inventaram tudo. Só faltava inventar um bebê assassino, né? Caralho, é o computador. Nojento, mano. 6 de fevereiro de 2021. Tivemos outra briga. Mia e eu. Sem querer, mencionei o que aconteceu 3 anos atrás e ela me esculachou. Valeu, Igor! Tamo junto, cara! Finalmente estamos levando uma vida estável na Europa, podendo criar a Rose direito. Mas ainda me sinto um pouco preso àquele quinto dos infernos na Louisiana. Valeu aí, galera, tá virando Prime Pathetic! Sei que a Mia não gosta de tocar no assunto, mas será possível esquecermos tudo e fingirmos que nada aconteceu? Não é melhor encararmos o que aconteceu lá para vivermos nossas vidas como a Rose sem tudo isso pairando sobre as nossas cabeças? É o mínimo que podemos fazer por ela. Sei que Mia também sabe disso. Ela não teria surtado daquele jeito no hospital se não estivesse nem aí. Bom, os caras foram morar na Romênia, eu acho, não é? Porra, vamos criar um bebê? Vamos? Porra, vamos pra Romênia? Porra, vamos? Vamos pra... pro vilarejo da Capcom. Time for bed. Criar o bebê no vilarejo da Capcom, sombrio. There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. Olha só, quando começou essa porra de Resident Evil Village, eu falei assim: essa porra é um sonho do Ethan. Isso que eu falei, o Ethan, morreu e tá no limbo, entendeu? Roupas da Rose. Alguma coisa assim doida. Os caras não tem mais pra onde levar a história, pô, faz um sonho aí do Ethan, porra. Vai ficar maneiro, pode confiar. Vamos ver o carrinho. Ah, já... Eu acho que aquela hora a gente ia pegar o bebê aqui e ia tentar enfiar ele aqui, mas a cabeça não ia entrar. Aí ele ia falar assim, a cabeça do bebê não entra.
Caralho, a casa maneirona, mano. Tudo que eu queria era uma casa assim, igual a do Ita. Opa. She's asleep. Babá eletrônica. Fraldas da Rose. Caralho, agora que ela vai virar o demônio. Cadê a bocona aberta, berou? Nessa hora o BR já estava com muito medo, mano. Já tinha infartado, né? Nessa parte aqui, né? Is she okay? Sleeping like a baby. That smells good. What's that? Oh, smells hands good. Off, mister. Que isso, cara? It's churba de legum. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Ih, caralho, treinamento militar. You, me, Rose. Now, everything's gonna Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so... Ih, caralho, o Chris aí. Mia, get down. Mia! Oh, God. Caralho. Olha o Chris aí, vai virar lobisomem. Chris? What the hell? Sorry, Ethan. No! What? Why? Barry Lyon, eu acho. Ou Wesker, né? Go move! All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her! Ethan, no. Rose. Morreu. Caralho, o Ethan é tipo um cara que o Chris faz bullying, né? Caralho, o Ethan tá lá na moral, o Chris chega lá e, caralho, bate no cara. Dá tapa na cara do maluco, humilha o cara. Hey, Doc. No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey, now. Think positively, all right? We talked about this. I know. We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about? Look, é o Chris que preocupa ela. I just know it. What else matters? We matter, Ethan. You matter. You just won't. Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. Work. I have to take this. É o Chris. Caralho, que doideira, filha. É o bebezão aí. Bebê cabeção. Então, Chris é do mal, né? Jesus.
About damn time. What's your status? Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized to walk over. Fuck. What the hell happened here? Caralho, que porra doida. Se essa porra não é um sonho, maluco. Primers! Ladi, DJ Tiesto ainda não apareceu, cheguei cedo. Objetivos da missão: eliminar o alvo, recuperar o corpo, pegar Rosemary Winters e Ethan Winters. Levar os dois Winters ao local C para mais investigações. Mínimo de 2 agentes de transporte para levá-los. Nossa, mano. Nossa, mano. Que game é esse, mano? Primer! Valeu aí, galera, que tá virando Prime. 2 meses, Palpar Zuka. Tamo junto, cara. Cara, essa porra ele tá doidão. Tá sonhando, tá. Vai ser igual o Castle of Illusion mesmo. Nossa, mano. Caralho, o corvo arrastando na cara dele. Nossa, mano. Isso, cara. Olha o efeito sonoro da Capcom. Pô, fica se repetindo. Caralho. E olha ele aí, olha o Hulk aí, hein, porra. Huh.
Pô, podia ser contratado pra fazer o gameplay de E3, né? Cara, olha essa performagem. Entrou aqui, aqui, igualzinho o gameplay de E3, ó. Entrou. Aí, olha assim, né? Aí, olha aqui. Né? Gameplay de E3, aquela gameplay fake. Aí depois vem andando. As roupas do Chris, ó. Acho que o Chris mora aqui. Que essa porra aqui é ração de lobisomem, ó. Sangue do Chris. Viadão rei. Primer. Não se acanhe, galera. Vê ele Prime aí, hein. É, a gente vai sortear a chave do Resident hoje, hein. Pra quem tiver interesse aí. Ih, caralho. Isso aqui eu sei o que que é. É Athena, porra. Não é? Uma valquíria, sei lá. Ou será que é... a Mother Miranda? Nossa, mano. Ih, tá dentro do armário, lobisomem. Lobichome, hein? Um rato borrachudo. Quando eu virar, vai aparecer um lobisomem. E não. Nossa, mano. Derrubou a cabeça do viadão rei. Ai, caralho, que aquilo ali, cara? Era um bichinho, eu vi aqui. Ué.
What did all this? Valeu, Prime! Rabiel! Iberou joga Silent Hill 2 Olifis Stream depois do maior lançamento dessa semana e tira a molezinha dançando que minha mule fica braba comigo. Eu apanho por causa de você, Iberou TMJ. Tamo junto, meu Prime! Aí já amanheceu, então alguma coisa aqui, algum bicho, só pode ser o Hulk, ó. Entrou aqui... Derrubou a porra toda. Então foi o Cellbit, né? Puto. Perdão, Tetris. Saiu derrubando tudo. Valeu, Prime! Temido Rock Santeiro em primeira pessoa. Abraço, Beryl. Tamo junto, cara! Caralho, tá bonito, né, o game? Tá cinza, né? Essa porra é o castelo do Drácula, castelo de Bran. Fortaleza de Poneraria. Porra, se era pra levar o Ethan e a bebê, por que, que o Chris só levou a porra da bebê? É porque ele gosta de fazer bullying com o Ethan. Eu ia falar assim, não, tu vai sozinho, vou levar só a bebê. Caralho. O cavalão, mano. Mortaço. Olha o barrigão do cavalo. Primer! Ó, em todo lugar... Fala, meu Prime. Em todo lugar tem alho. Né? É, pra os vampiros não entrar. Maybe they're out. Caralho. Porra, tô cheio de fome, mané. Comeria até esse cozido aí. E olha aqui de novo, ó. Tem ninguém aqui. Caralho.
Nossa, mano. É, tá maneiro, cara, game. Caralho, parece cabeça de bode, mano. What happened? What happened? Cemitério, oficina e local da cerimônia. Caralho, mó bodão, mano. Ué, mas e se eu fosse lá pro outro lado? Vamos lá pro outro lado. Manda salve, sou o Kiko da família Zinho Baltar. Abraços. Salve aí, Kiko. Kiko? Não entendi da onde. Nossa, mano. Banheirão. O jogo é bem escuro, né, cara? Ah, saí aqui. Ué, mas... Tá, aqui tem coisa também, que eu não fui. É que tá sem o Ray Tracer aqui. Eu desliguei o Ray Tracer pra não dar merda. A tecnologia que você não pode usar. Bom, então é por lá mesmo. Valeu aí, geral, que tá acompanhando, hein? Não, outro dia a gente testa o Ray Tracing. Na parte 2, é que eu não queria que nada atrapalhasse essa.
Trancado devido ao proprietário desaparecido. E a faquinha do Ethan. Essa faca é uma pica. Beleza. Pelo menos a câmera fica na cabeça, né? Did they just run out of the house? Who are you? Who sent you? Nobody. There was an accident down the road and... What's going on? Oh, no. They're coming. Who is? What the hell was that? Do you have a gun? What? Please tell me you have a gun. No, why would I? Take it! Take it! Help me, it's out there. Hey, are you listening? More. Porra, there's more. Valeu, Cancelato. Fala, Balbal, seria tão último Jesus da linhagem Christ. Dos Van Helsing junto com X-Homem-Lobo contra as vampiras da Capcom? What the hell is wrong with this place? Ih, caralho, tem alguém vivo, ó. Meu dedo, cara! Olha o Hulk aí dos anos 90. Ih, caralho, tem que matar ele? Toma na cara, filha da puta. Toma na cara. Toma na cara. Isso, cara. Toma na cara. Toma na cara. Toma na cara.
Errei. Pô, é sacanagem tu me dar 10 balas e a bala não matar o cara, né? Morreu. What the hell? Pô, tu já tá com o dedo já de novo, filha da puta? Já parou de doer, já. Até o sangue sumiu, acho que foi a alucinação dele. Ué. Caralho, é muito Resident Evil, tem até alicate, mano. Caralho, acho que ele tá doidão, o Ethan. Essa porra é o cogumelo, que a mulher falou assim pra ele. Ah, sem... Vou dar a comida do bebê sem cogumelo. Ele tá, ó. Ele tá botando alguma coisa pra dentro, cara, esse Ethan. Ele tá completamente louco, é. O Capcom acha que me engana, que eu sou idiota. Fluido químico. Veja de materiais fabricados. Agora você virou o temido Ethan de nove dedos. Que na verdade é um molusco em um universo paralelo. Maldita Capcom comunista. Caralho, pior que é mesmo, cara. Caralho, cara. Homenagem ao Lula essa porra. Caralho. Que game é esse, mané? Pô, é muito Resident essa porra. Tem erva o caralho. Ó, tem erva, alicate, shotgun, Resident. Porra, mas cadê o dedo dele? Já sarou ou ele tava doidão, sonhando? Se eu voltar lá no início pra tentar abrir... Ah, não posso. Abrir a fechadura, né? Porra, isso aí é foda, né? Ele já te dá o que tu tem que fazer, já. Lava a mão aí na água corrente. Pô, cara, eles fizeram a introdução muito bem do jogo, né, cara? Fizeram a introdução, mas tá maneiro. Aí, é o Bloodborne aí, é trancado pelo outro lado. Eles deixaram o HUD sem nada, né? Foi maneiro isso também. Nothing. Caralho, é muito melhor jogar o jogo sem aquele gatilho estúpido do PlayStation.
Obstrui aí, cara. Ué, subir aí eu não vou subir. Se ela tem que descer. Caralho. Tá cercado, cara. E agora? Esse cara. Que isso, caralho? Filha da puta. Fudeu. Deve sair pela porta, será? Desce aí, cara. Meu Deus. Passa, cara. Então eu tenho que matar esse merda? Caralho, moedinha de chocolate. Is it over? Hello. If there are any survivors out there, come to my to Louisa's house near the fields. Survivors? Essa foi aquela parada que o Max explicou pra gente. Olha lá, um lá em cima, não é? Caralho, que isso, cara? Ali atrás. Eu acho que não era pra eu ter atirado na cabeça daquele aquela hora. Ah,
Essa porra não serve de nada, cara. Pegou a maconha? Ué, o mesmo lugar que eu entrei aquela hora ou não? Pra que serve esse saco de farinha? There's no end to them. Que eu tô voltando, né? Corre, filha da puta! Solta essa arma pra correr, cara! Aqui é onde eu tava, né ou não? Aquela hora. Caralho, não consigo enxergar nada. Carrega essa porra aí, tá. Onde que eu tenho que ir, cara? Meu Deus! Pula aí, cara! Caralho, filha da puta! Caralho, mas que porra, cara. Caralho, é o Bloodborne. Caralho, que diabos eu preciso fazer, cara? Abaixa aí, cara. Caralho. Caralho, ele não corre abaixado, não. Também é foda, né? Mas dá. Caralho, cara. Não sei o que eu faço. Olha aquela porra ali. Era pra ter dado no Hulk. Caralho, mano. Parece ser o Madruga, né? Abominável Homem das Neves.
Olha lá, agora ele tá sem o dedo de novo. Wait, wait. A velhinha é muito louca.